keep the light close to you. I'll be the pillow when you're stumbling, and in my arms I'll keep you. Que é? Deu uma picada na cabeça. Ela arrancou o pé no ganso? Oi. Não, não tem ninguém. Tchim, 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 tchim. Dá um tiquinho pra ela. Por esse sol, olha que delícia, gente. Agora ele tá meio fresco.
fresco. Já vai se pôr, né, Camila? Vai se pôr daqui a pouco. Ó. Por tantos animais que a gente tem a oportunidade de ter. Muito obrigada, Deus. Muito obrigada, Pai. Muito obrigada a todos. Muito obrigada para você que está me assistindo. Muito obrigada, Senhor, nosso Criador, pela saúde no dia de hoje. Por ter dado a oportunidade de a gente ter levantado. Ó, gente, vocês gostaram do início do vídeo? Olha que lindo. Mas já saiu a maioria já, né? Com o pulo e os gritos que eu dei, já saiu já. Ó, oh, é pra quem não sabe, gente, é, saiu ali a ganzezinha, né, pai? Os pintinhos. É, a ganzezinha tirou e outra galinha, né, Camila? Sim. Ó, oh, no vídeo de hoje, vem cá primeiro, mãe, dá um oi pro pessoal. Oi, tudo bem? Dá oi, pessoal, pai. Oi, tudo jóia, gente? Vocês vão dar pra ver, não, que a cara é grande, pai. É, meio grande, né? Ó, no vídeo de hoje a gente vai arrumar a chocadeira! Uhul! Tá o peru comemorando! Tá o peru comemorando com nós! É verdade! Ó, então vamos lá pra mostrar a chocadeira como que tá! Vai. A Memel mais o talento, olha aqui! Enche... A corda daqui é penejo! Tem com a pata pra cima! Uhum. Sim, mamãe! Vem cá! Eu também, Camila, quero participar, ué. Dá oi, pessoal. Eu queria pular aqui, mas se eu pular, você dane, né? Vai na terra. Oi, gente. Tudo bem? Quantos anos você tem? Tem só 5, Camila. E diz ela que é formada, gente. Ela é formada. Você formei, né? Em que é que você é formada? Ah, sei lá que sim. Tem muito tempo que eu formei. Em cão biologia. É cão biologia que não. Cão biologia. Não, deixa eu tirar. É, Duda? Não, eu formado nisso não. E a Mel? A Mel tá no juvenil, né, Mel? Pois é, tudo bem. Quero, gente, que a lindeza. Ó, tenente. Eu sou formado não, gente. Negócio comigo agora, eu tô só crescendo. Né, tenente? E o Tó? O Tó é formado em costuzura. Ai, gostoso. Dá oi, pessoal, lá. Ela já é artista, já. É. É linda. Ela é famosa, né? Ela é linda. Desse jeito. Gostosa, né? Aqui, ó. Viu os pintinhos hoje e frechou atrás deles, né, Camila? Frechou atrás. Oi, cedo. Ela não gosta de gente. Ela não quer, não. É, ela é sistemática. Nossa senhora. Né, meu? E quando ela vem, ela já vem lembrando. É. Folheti. Agora eu só sei dormir, Camila. É, comer e dormir. Negócio comigo, eu comi o deito mesmo. Ó. Eles brigam, gente. Tem hora. Na comida é porque a Mel ela é maior do que o tenente, né, pai? Ela é um pouco mais velha, né, cara? É. Aí nós arrumamos comida pra eles ali, ração, comida normal que sobra do almoço. Gente, esses dois aqui viram uma brigaiada. A Mel mordendo. O tenente mexendo. O tenente mexendo com ela. Essa é a maior das fuzias, gente. Nossa. Essa fuzia. É a maior briga. Nossa. E de manhã? De manhã, esses dois, pelo amor de Deus, gente. Só chore, late. Não, pelo amor de Deus. Ó, oh, vamos lá mostrar a chocadeira? Gente, vamos. Olha ali. Tava brigando. Os dois rapazes? Rapaz. Esses aqui são os machos que eu falei que falava com você, tá vendo? Esse aqui é o velado vovô Tite, né? É. Esse aí pintinho de poucos dias. Olha o tamanho já, tá quase largando a manha. Ó. Lá não, Dudu. Espiru vai passando lá pra baixo. Nossa, ali tá os gansos. Também eles estão tão cheios que nem o Nico jogou pra eles. Na ganso, ele vai ali na quirela ali, ó. Enche o bico quirela, vai lá dentro da vazia d'água e solta isso tudo dentro da água. Uhum. Ó os marrecos. Eles iam tentar, gente. É. Porque marreco cinza... Lá no Lemuel, você tava batendo nele, né, Camila? Cinza. Preto, né? É. Preto. Aí, é verde. O Lemuel, é diz o Lemuel que vai ficar cinza. Cinza é verde, gente. Ele vai ficar cinza. Ele vai ficar preto, eu né? Adoro, aí eu trouxe pra nós cuidar dele, né? E trouxe uma fêmea. E ele recuperou. Tá só comendo. Colocamos uma vazia de água pra eles, né? Sim. Tá? Tá lá no piscinão de Ramos? Vai devagarinho, tá sexta. Ó. Tô beijando. É, não quis entrar, não. Mais cedo esteve lá, né, nele? Quer que eu pegue uma ré? Não, não, não. Ó, que tomada.
Vai lá então? Bom, vou ter que fechar a porta. A Belinha tá aqui, mas o Léo, amanhã a gente vai ajudar a minha avó a mudar, né, pai? Isso, vamos ajudar ela, né? Sim. Você já limpou? Só varrendo, mas gente, aí quando de varrer, eles vão lá e faz cocô e xixi. Colocou cenoura, vagem. Cenoura, vagem. Eu já deixei pra amanhã, pronto. Mas o Léo acho que tá lá dentro da toca, Camila. O Léo? Tá, dentro da casinha. Ele já tirou o pano tudo, gente. Mas ele tem ruído essa casinha dele? Tem mesmo. Olha que poeira, né, pai? Minha mãe tá boa de varrer. Olha a poeirão. É, a minha mãe. Minha mãe, gente. Olha lá. É. A sua cadeira, o Lemuel ajudou meu pai, né, pai? Oi? O Lemuel te ajudou, né? Aquele dia limpar ela, né? É, pra que tem isso aqui? Essa varetinha é de. Era do colocar meu. Colocar um barbante, não? Era sim. Pra ver qual a temperatura que tá dentro. Não. É daqui mesmo, é dela. Depois eu vou arrumar na caixa dela. É dela? Seu bolo. É porque tá. É do meu bolo, sim. Que é o nosso quartinho da bagunça, né? É, o nosso segurança abandonou a vigia deles, né, Camila? Uau! Ó. Não, tá aí mais não. Pode tirar. Eles não... Olha lá o lugar que eles começaram, tá? Não, é os tá lá na casa. Eles estão morando, é na teia da casa. Aqui ali já tinha. Então, Camila, nós já limpamos a chocadeira, né? Sim. Ó, levanta aí pro pessoal ver. Certo? Certinho. Pode deixar hoje até a tampa de fora, que eu vou deixar pra ligar. Depois que nós arrumar os ovos. Pra não ficar aquela burieira, sabe? Eita. Deixa eu pegar. Deixa eu passar. Oi, gente. Ah. Olha que legal. Aqui é... Choca até pavão em peru, ó. 28. Pois é, se nós achássemos os ovos do ninho do peru... Pra não colocar chocar junto, 37,6 né? graus, olha. E é de 28 a 30 dias. Angola é de 27. Galinha é de 20. Peru é 28 dias. É diferente. Chique, viu? É, é mais dias. É uma semana a mais. É 7 dias a mais. É. Então vamos lá? Vamos lá buscar os ovos? Pega a cama aqui que todos são os da sua mãe, que tem mais de 22 ali. 22. Nós vamos selecionar, né, Camila? Sim. Gente, tô no calor, tô com uma manga comprida. Ah, eu tô na sinusite, Camila. Olha só, meu rosto incha. Essa mãe agora mesmo tava vendo uma bosta numa vaca ali no meio. Nossa, olha lá o bicho, gente, ó. Firma as vistas pra vocês verem. Que bosta da vaca. É, bosta da vaca. E a bosta da vaca. Olha lá ela lá, ó. Ai, você tem preto no meio do pasto, ó. É firma mesmo. Pro pessoal ver daí, ó. Não destaca? É, chega pra esquerda, Camila. Aquilo ali, ó, gente. Ela tava lá da cozinha. Essa mãe bateu, é um bicho, filho. Siga meus bons caminhos. Sejam bem-vindos. Obrigada. A casa da bagunça. Que a parte de baixo da casa, cara. É, o porão. Ó, esses ovos aqui. Ai, que chique desse ovo, olha. A gente comprou do vizinho aqui na região, né, Camila? É. Ó, de quem? Do vizinho. Do vizinho ali, né? Uhum. Ó o tamanho desses bichos. Esses aqui foi da Vaone e do Tony. Que é essas duas cartelas aqui, vai onde até te dão uns ovinhos de codorna, né? Uhum. Ó. Os ovos de codorna vão papar eles. Epa. E esses ovos vêm da Dalva. Tá vendo? Uhum. Eu acho que é os maiores que nós vamos ter selecionado aqui, ó. É verdade. Só que nós também temos ovo grande. Temos, claro. Aqui é os nossos, gente. Né? Colheu tudo aqui em casa. Esse aqui é os nossos, Camila. É. Aqui tem ovo grande pra caramba. Nós andamos tirando um pouco esses dias, mas espera um pouquinho. Nossa, ontem eu não vim aqui, e tava verde ainda. Ó, madurou. O que, pai? Agora, vamos lá. Esses aqui, Camila, os nossos, né? Tem uma de duas gemas? Ó, tem uma, duas, três, quatro, cinco cartelas praticamente. Ainda falta juntar hoje, né? 10 dúzias. Não, 10 juntando ali. Hoje nós tivemos visita, mesmo nós estando aqui, os bichos foram com meus ovos. Comeu? Sua mãe não conseguiu. Não! É de ganso, uai. Ou é de ganso, é de duas gemas. Tá vendo? É. Olha aqui, ó. Então aqui tem 10 duas aqui, ó. E olha o tanto. Arruma de caldeira e chocar também? Ah, não. Não, tá misturando. Não dá aparelho. Camila, aproveita e fecha a porta aqui, senão tudo vai estar até. Cadê aqueles ovos de hoje?
Eu misturei aqui já. Ah. Aí ela na chocadeira, ela vai selecionando? É, lá na seleção, fechando pequeno. Aonde que o tenente tá? Tá vendo minha garnizazinha. Hein, Camila? Oi. Aqui hoje, nós vamos colocar primeiramente os ovos na torcendo de fora. Ai, que fofinho! Pra nós dar uma mesclada nas raças, né? É de pintinho. Franga. E nós vamos escolher só os grandão mesmo. Os grandão mesmo. Chocadinha tem que comer lá, né? Vou não arrumar ele aqui. Só que lá não passa na porta. Parece que tem um carro vindo. Ô, curioso. Tem. Vai, faz de novo. Não, Camila, vai. Tá pesado no braço do Ian. Vai, mãe. Dá uma grava? Vamos lá, então. Você vai arrumar esse meu primeiro? É. Falou? Não, os seus primeiros. Esses aqui, então, deixa eu arrumar mais perto. Como que é um filhote de pavão, será? Pavãozinho. É, um pavãozinho. É um filhotinho de pavão. Eu sei, pavãozinho. Eu sei. Se quiser ficar daqui quando soma, pode ficar daí. Os da Natal... Ela vai ficar dali? É, eu creio que vai dar pra colocar todos, porque... Você arrumou aí? Que dia foi você que arrumou? Ó, vamos colocar aí as mais ou menos parede, grandão com grandão. Ó o tamanho dos ovos. Vai sair. Aqui essa aqui é de coube 8, né? Uhum. Foi? Não sei, eu acho que foi. Aí é ponta com ponta, né, minha filha? É, ponta com ponta. Ó. Ou gema com gema. Ponta com ponta ou gema com gema. Legal, né? 3, 6, 9. É só 8. Ponta. Vou reverter isso aqui de novo, gente. Olha o que tá maior aqui. Isso. Esse aqui. Revertendo. Mas aquela ali é azul, né? Não tem nada a ver. Não, mas o importante é ser grande. Por quê? Quanto maior, mais nós vamos selecionando a rasca. Né? Quer dizer, arrumou 8? Foi. Assim. Ó, 3, 6, 8. 8. A Camila tá cansada. Ela... A Camilinha. E... Acho que essa aqui não tá pequena, não, filha. Você tirou ela. Vamos ver. Não, os da Dava lá foi tudo selecionado. Ela, na hora de pegar, ela deixou opção, né, Camila? Sim. Mas é os de cima aí, não é? Ela falou assim: ó, Daniel, você pode escolher aqui na. Dos que eu tenho aqui, no que eu peguei no terreiro, pode escolher o jeito que você quiser. Aqui, à medida que os rolinhos for rodando, eles vão se ajeitando. Dessa última chocada que deu aqui, raramente eu tinha que mexer com algum ovo. Raramente. Né, Camilinha? Uhum. Ó, vai ficar bom. As três primeiras sessões é os ovos da Dal. Pra nós saber se tirou bem ou não. Ó, as cocar. Vai comer, tá? Sol. Uhum. Sol. Ó. Aí sobrou 4. Urra. O que a gente acha que o trem acabou. Bonito. Tem. Aí, Dalva, os seus foi todos. Então um abraço pra Dalva e pro Joãozinho, né, Camila? É. São seus inscritos e te assiste direto lá, na casa deles. Vamos dar, cartela. Eles são vizinhos do Votite, né? É. Esses aqui entram nos ovos lá do Tonho, mas da Vaônia, que são vizinhos do seu Votite também. Certo? Ó. Aí, ó, se um ovo pequeno cair no meio, já não dá parede, né? Por que que não deu aí? Eu não encaixo. 3, 6, 8. Como a umidade tá muito baixa, Camilo. Nós vamos deixar isso com bastante água agora, na chocadeira, sabe? Tá baixo. A umidade do ar, né? Aqui ainda continua do Tonho. Quase dos nossos mesmo, nós vamos vender esses ovos tudo agora. Vai ser tudo ovo dos outros. Tudo terreiro lá dos outros, pra nós tirar a raça. Gente de Deus, o que é que o cachorro tá fazendo brinca. Ali? É cachorro novo, brinca muito mesmo.
tão grandes que eles não estão dando carga aqui não. Não. Eles não estão cabendo. É maior que a primeira que eles montaram. Tá, tá maior. Os ovos agora estão bem maior. Vai sair frango já. E... vai sair ema. Esse aqui não tá muito grandão não, né? Você sabe de nada não. Não. Vamos maior também. Ó. Então nós temos esse privilégio, calma, de poder... escolher. Escolher bem. Escolher, né? Não tá tão grande também não. Opa. Aqui, ó. Aqui. Olha o tamanho dos ovos. Nós estamos montando o plantel, ó. Isso é de pavão. 100% selecionado, Camilo. Então, quem quiser comprar pintinho nosso aí, ó. Só que dessa vez que eu ainda não vou vender, não. Já tô selecionando... Olha, eu vou matando a galinha naquele puleiro ali. Eu vou fazer um outro puleiro. Ai, mãe. Puleiro. É, puleiro. Ele é puleiro. Ó, aqui só dou mais esses três, Camilo. E, sinceramente, eu não tô comendo. Os outros até comer. Fazer farofa. Vai quebrar. Essa aqui tá voando pra fora? Essa aqui está com o bico pra baixo. Ele não tá nem cabendo. Ó. Então essa aqui sai, né? Esse já vai pra vender amanhã pra cidade. Pra nós ajudar a salva a mudar, né? É. Ó. O Arthur tinha com a cabeça fileiro. Ah, é mesmo, velho. Ó. Aqui. Aqui. E aqui. Olha aqui. Ui. Esse aqui deve ser duro, gente. Não pode. Não é nada. Que galinha animada, botar um ovo desse tamanho. Ué. Ó. Sim, falta mais três aí, né? Ó, os do Toy também vai resumindo, Camilo. De novo. É. Eu vou ter que tomar um ovo pequeno aqui no meio. Tá cabendo, não. Ovo pequeno demora. Ou então põe menos, né, nego? O do Tom já resumiu? Não, aqui, ó. Olha o tamanho desses aqui. Não foi só duas cartelas? Ah, é. O do Tom já acabou. O do Tom foi só azul. É. Esse aqui já é do nosso vizinho aqui, Camila. Então o nosso vizinho aqui é o maior ainda. Vou até arrumar esse cá. Que não tá cabendo. Mas que galinha boa, gente. E lá só tem garnizeira quase, né? Não, nossa, as galinhas dele. E eu dos que eu vi aqui no terreiro, é as minhas galinhas da região, as dele. É mesmo? 3, 6, 8. Então até, quero até agradecer ele, né? Que vendeu essas ovos pra nós. Ó. Inclusive a galinha que tá tirando já é ovo deles, né, Neném? É. Aqui não foi bico, não. Foi. Tá aqui o bico dele aqui, ó. O bico desse aí tá meio esquisito. Gente. Tão exagerado e grande. Gente, isso daqui que é o bico dele. Gente, é desse ou desse lado o bico dele? Deixa aqui nos comentários. Eu acho que é desse. Eu acho que é... Eu tô certo. Ah, não. Tá certo, né? Precisou não, gente? 3, 6, depois 7. Falou que tava certo. Oi. Uma falha, né, filho? É. Uma falha. Deixa eu ver os gansos. Ai! Não! Eu brinco com ela. Ela tá querendo comer, tem que viar. É, usar pra cima dos pintinhos. E ela... E a galinha defende. E ela tá avançando nele. Ela é uma boa mãe, Camila. Ela roubou um pouco dos pintinhos da outra, né? Roubou. Ela tá com 2 pintos, Camila. Era só 8, ela pegou 4 pintos da outra. Nossa Senhora. Olha que gracinha. Chocar, você não choca não, né, mulher? Ah, ótimo, mãe. É claro que ela chocou, né, mulher? A Lóis tá voltando, ó. Olha o dia que eu vou vigiar isso aqui. Aqui. Onde tá balançado ela, mãe? Tá show? Não, achei ele sujo. Ué, o que que tem? Suja. Olha só que dó. Larga as cartas separadas, né? Igual aqui. Um desse aqui não pode desdenhar dele, né? 3, 6, 8. Olha aqui. Dou um chute na sua bunda, meu filho. Você nunca mais vai querer me ver. Uhum.
Será que a garnizazinha fez com esse? Não, esse tá querendo bater nos pintinhos. Assim que sim, com as abertas. E ela defende. Ela é mãe. E por que que eles fazem isso? Camila. É pra provocar ela? É, porque esse quer defender o terreiro, né? Esse acha o rei do terreiro. Você não viu que vai passar perto deles? Levanta a cabeça, abaixa. É um aviso. Passa longe de mim. Passa longe da minha namorada. Olha aqui, Camila. Ó, peninho. Cê besta. O penúcio. Se sair, já vai sair botando. Ah. Se sair, aí, já eu quase sair não vou usar ovo dos nossos, Camila. É, vender a maioria. É. É. Negou o tamanho desses aqui? Esses rolos não dá conta nem de rolar os ovos, não. A mãe precisou dar uma ida no banheiro, né, nego? Ela brava comigo, mostrando. Tchau! Pode ir! Agora eu tô com a cinegrafista. Corre! Corre! É, dizer que não é pra falar, não, pai. Nunca fala que eu fui no banheiro, viu? Viu, pai? Deixa ela aqui com nós. Nega, aí selecionar alguns aqui dos nossos. Só alguns, né? É. Olha aí por baixo nessa cartela aí, que bonito. Pois é. Ó, 3, 6, 7. Aqui não vai caber, ó, tá vendo? Que hora com rolar, acho outro que vai dar atrito com o outro. Não, é cubo, ó. Não, cubo não. Dá espaço aqui. 3... Esse aqui é, pelo jeito, duas gemas. Não pode arrumar, né? Eu tô falando que é da ganso, disso aí que não é. É, mas eu não conheço, não, né? Eu... E aí, pessoal, agora eu vou fazer um desafio, ó. É ovo de ganso ou não é? Ó. Uhum. Camilo, deixa aí nos comentários. É, porque o ganso tá batendo na ganso, Camilo. Pai. Mãe, né, mãe, né, mãe. O ganso batendo na ganso. O ganso tá batendo na ganso. Ó, nego. E é uma dó, ó. Tem muito ovo azul, ó. Ó. Vendo, né? Só porque são pequenos. Eles não tá padrão, seleção mesmo. Eu vou entremear eles aqui. Uma seção só de ovo azul. E uma coisa que eu observei, nego, né, esses ovos azul parece que são mais duros para tirar, sabe? Ué. É, na hora que pegar que os pintitos saem. Ah, é. Eu lembro você vir olhar a chucadeira. Sempre os azul é da casca mais dura. Mesmo. 3, 6, 8, tá vendo? Cubos 8? Uhum. E se eu te falar que não vai caber outro aqui? Só às vezes cabem os pequenos. Os azul, né? Os menor. Ó. Mas graças a Deus, nós temos muita galinha aqui que bota azul. Aqui, ó. Só ovo azul. Esse de lá tudo nosso, né? Nós juntamos aqui em casa. Então, se eu tenho uma galinha choca, eu vou arrumar ela chocar só com ovo azul, nego. Espremeu. Ó. Não, não vai caber, não. Cabe, não. Pode até tirar. É. Senão depois eles não viram, né? Ó. Eu acho que eles vão expulsar, né? É. Mas tá beleza. Mas você não vai tirar esses dois que foi, não? Hã? Esses dois que você arrumou a mais, ele? Não. Se eu tirar agora, é variando aqui, quer ver? Algum lugar ficou meio apertado, agredido. Ó. Que dó, olha. Não tá dando nem jeito de escolher. Entendi. Aqui? Tem jeito de escolher, não? Você tira um, tá grande. Tira o outro, tá maior ainda. Ó, 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100, 102, 104, 106, 108. Ok? Não!
Okay. 108 ovos, Camila. Voltei, pessoal. Aê, menininha do banheiro. Aqui não, eu prefiro eu todo dia vir cá e conferir pra ver se a chocadeira tá rodando direitinho do que tirar, sabe? Vou deixar os 108. 108, então. Ok? Bonita, Camila. Eu tô comentando com isso, Camila, que nós temos galinha aqui. Deus abençoar a gente. Amém. Muitas das nossas galinhas só botam ovo azul. É mesmo, ó. Muitos botam, né? Aqui, ó. Eu vou arrumar a galinha chocar só de ovo azul. Se uma cair, hein, pai? Ó, vendo? Nossa, senhora. E fiquei aqui na caixa de ferramenta. Quase que você fala ainda, cara. Pa, viu? E o Massaman ali vai selecionar agora só o ovo azul. Pelo menos uns 25. Pra quê? Pra me arrumar duas galinhas chocar, só com ovo azul. Só com ovo. Tem um empirriado ali já? É. Então agora nós vamos, vou ir buscar água. Tá bom. E o negócio é da partida nela, entendeu? Tá. Só um minutinho. Tá bom. Não, vai lá, ué. Oi, galinha. Tá bom, mostra o pessoal aí agora. Você é animada, hein? Pegou da Guernizé? Foi. Da Catarina. Fofa, hein? É muito fofinho. Põe pertinho dela agora. Camilo não tem medo. Pra que ter medo? Eu posso me pagar, Camilo, pra me pegar um. Não tem coragem, não? Nunca na vida. É. Ah, tô nem aí. Ah, agora da galinha, eu não pego, não. Ué, que diferença? Da galinha eu peguei, né? Porque você tava olhando. Que diferença faz a bicada da galinha com a Ganizé? É porque a da Ganizé é menor, né? Ah, dói do mesmo jeito. Não dói, não. Eu já levei duas picadas já, gente. Não dói, não. Olha lá, zangolinha, Camila, graça aí. É mesmo. Minha mãe tá usando essa câmera bem hoje. Não, fofinha. Tem umas branquinhas, umas mistas, outras original. Oh, eu acho que aqui as perus tá se achando uns pavão, não é? Por quê? Eu só fico com o rabo levantado, gente. Ué, mas é o rei, Camila do Terreiro. Aham, olha lá os reis do terreiro lá, ó. Aqui as loas se acham. Gente, tem um pintinho. Saúde! Deixa eu tentar pegar ele, ela não tava aqui. Aí, ó. Põe ele aí. É da galinha. Não. É de asinha. Ai, deixa meu. Tirar. Ai, que gracinha da asinha, olha. Põe lá perto da lâmpada. Pronto. Eu tiro aqui mais cedo, mas dá pra ficar com medo. Ah, o Alfredo já tá aqui já. O Alfredo é da galinha, não foi? É. Esse é diferente. Pai do céu, que tanto d'água. Não, esse aqui é porque tem que... Encher a umidade, né? Encher o fundo dela, forrar o fundo dela de água. Entendeu? Uhum. Depois põe a garrafinha. Beleza. Garrafinha tá cheia, garrafinha, né? Cheia. Segura aqui, por favor. Pé na areia. Chega pra trás aqui. Fica daqui, do lado da porta. Nós vamos vender amanhã várias cartelas. Sobrou 10 dúzias nossas, cara. Olha lá, ainda tem. Ainda tem mais aqui as duas dúzias e meia. Então temos 12 dúzias de ovos pra vender aqui já. É mesmo? Olha o alfredinho aí, cara. Aí, hein? Aqui é garniz é branquinho, pai. Aqui é garniz é branquinho. Ele bateu no grandão. Aqui que veio do meu avô. Ele não fechou. Fechou, ué. Fechou. Fechou. Eu acho que é. Acho que é isso aí, ó. Tem que tirar mais um. Deixa, me dá ele. O que é um oi gordo, hein, gente? Me dá ele. Quer arrumar só um ovão grande. Tem que tirar, não tá tampando. A chocadinha não tem. Eu acho. Aqui, ó. Tá sobre, aqui, ó. Tem assim? É. Não. Tirou 3. Pera aí. 105. Tá girando. Esse? É. É. É de lá agora. Você conseguiu arrumar lá aquela lá? Com 5, 103 ou. Eu acho que é de lá, né? Tem que colocar de bico pra baixo, gente. Não, ela fechou. Não. Ela tá mancando.
Acho que é porque ficou sem apoiar aqui, ó. A tampa tava fora. É, ela tá fechada. Agora eu quero esquentar aqui, ela vai pro lugar de novo. Você quer mais outra? Não. Ela quer me dar outra aí. Não, grande, é pequeno mesmo que... Qualquer coisa, né, pai? Então você põe uma outra aqui, ué. Não vai atrapalhar, não. Pode arrumar? Não, não vai caber. Beleza, Camila, fechou, beleza. Beleza. Então nós tiramos quatro, no fim das contas. Quanto você arrumou? Dois. E você? Não, três. Eu arrumei três. Quatro. Então 104 ovos. Mas a chocadeira é pra 100. A outra coube 111, que usou, era menor. Era menor. É, aqui arrumou 104. Bem maior. Vamos ligar. Então vamos lá. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Partida. Ué, não tá encaixando. Ah, tá rodando. Ó, já tá virando. É muito bonito isso. Virou. Também não. Vamos ver se saiu algum pra outro lugar. Saiu. É. Esse aqui já tá fora, tá mesmo? Tá fora. Não, olha lá, ó. Não, parece que esse está, aqui hein? Também virou. Ó. Não vai dar certo, parece ser chocado. Vai. Não vai, porque os ovos é exagerado. Esse aqui também é. Segura aqui, esse aqui eu vou tirar aí. Ó. Tem que aumentar a temperatura. Não, ela, não mexe não, ela vai subir. Não vai não. Vai, ela vai subir. O sol arrumou 27.3 aqui a dia. Não. Ela é 37.1 e ela vai subir automático. É 37.7. Mais dois? Tirou? Então 102 ovos, Camilo. Não, mais um. Não, dois? Mais um, pai. Ah, eu voltei. 103 ovos. 103. 103 ovos. Tá subindo, Camilo. Aqui, pai, ó, sacode lá, mano. Não, não tá batendo. Não, tá não. O Ganes acho que não tá aí, né? A Duda tá. Tá, junto com os gansos. Oh, meu Deus do céu. Ali, ó. Passa pra dentro. Vem cá, ó. E aí, pai? Vai, Camila, agora nossa parte tá feita. É ficar olhando aqui agora, de duas horas ela vira os ovos. Ah. Pra ver se algum ovo vai ficar saindo fora do lugar. Sim, então daqui duas horas nós voltamos. Não, né? Aí amanhã cedo eu olho. Se eu ver que tá saindo fora do lugar, aí eu tiro. Um pouco, né? É. Uhum. Certo? Certinho, então. Mas olha que imagem bonita. Não sei se vai dar pra pegar. Não, vai não. Liga o flash pra você ver. Olha só. Que bonito, hein? Ó. Então, vamos despedir, né? Eu tô ansiosa, gente, pra ver os pintinhos de novo. Nossa, é, mas aqui as lá já estão, né? Mocinhos já. É, muito boa a chocadeira, né? É verdade. Graças a Deus. Então, dá tchau pro pessoal aí, ó, pai. Posso agradecer pro pessoal se despedir? É mesmo. Ele merece. Merece. Então, dá tchau aí, mãe. Aí depois... Tchau, gente. Vai lá, apresenta o nosso entradecer pra eles, pra ver como é que é aqui à tarde. Os bichinhos comendo pra arranjo fuleirar. Vamos, gente. Muito obrigada, meu povo. Gente, a gente montou um laguinho pros gansos. Olha que legal. E ele é fundo, gente. Ele bate aqui em mim, olha. Ele é muito legal. Eu já entrei nele. Já tem até um vídeo mostrando pra vocês. Ele é muito bom. E os gansos nunca entrou, gente. Eu nunca vi. Sobrou. Nós arrumamos 102. 103, né? Uhum. Faz 10, 12. Na verdade, 9, 12. E olha o tanto que sobrou. Agora nós vamos selecionar só azul. Vou me colocar nas galinhas. Tá bom. Eles falam maior que ovo azul. Se nascer fêmea, elas botam azul. Sério? Dizer que é. Gente, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo. Amo tanto vocês. Muito obrigada para quem assistiu até o final. E